Flex neles. Não, olha lá. Olha lá, no visual. Olha lá, toma. Olha, tá certo. Aí, ó, pessoal, estamos pescando o visual. Pegou, escapou. Ah, pegou. Escapou. Meu Deus! Aí, dublê, dublê! Beleza, hein? Nossa Senhora! Agora eu não sei o que eu faço. É, deixa um mais longe. Calma, calma, trabalha, trabalha. Aí, dá o toque que tá aí embaixo. Abre um pouquinho mais de linha. Nossa, eles são muito grandes. Joga, Camila, joga de novo. Pra cá, pra cá. Passou pra trás. Aí, tá aqui, ó. Pode trabalhar aí. Ah, o cardume passou? É. O tamanho dessa banana, cara. Essa é grande, hein? Olha. Nossa, que sal! Que burro! Tá lindo, velho! Fala, é o que todo mundo procura nesse peixe. É. Que telão! Ô, delícia! Puta, caiu! Recolhe mais um pouquinho. Aí, você falou que não tira? Tá vendo aí, ó? É, aí, ó. Atirou e olha então. Ai, filha da mãe. Acabou? Continua o trabalho. Olha o tanto. Aí. Ó, esse é o que eu te falei, que é o diferente, ó. Ó, ele não é redondo, ó. Ele é achatado, segura com a mão aí, pia. Olha, olha a quantidade. Meu, olha lá. Deus do céu. Só pela cabeça. Pegou um dedo aí? Pegou. Cadê o meu alicate? Não vou pegar essa porra, não. Não, pode pegar sim. Pode, né? Aí. Ó, ele é achatado, ele é bonito, ó. Não tirei meu líder, não. É. Meu líder, não. Aí, ó, quase dublei, hein? Aí mostra pro pessoal, ó. Pega ele de lado, pra mostrar que ele é achatado. Olha o detalhe aqui, ó, do rabo. Isso aí. Bolinha. Pra vida. Aqui do lado, tia. É. Tá bom assim vocês? Tanto que tem, pega até pelo olha lado. Tanto. Olha lá, vai atacar, olha lá, tá com o sangue.
um galinho, parece. Uhum. Olha os pulos dos agulhas, tudo em volta dele, ó. Filhotinho, né? De lado? De lado. Quer outro boca de fogo? Não, não, não. Não. Quer um sargo? Ixi, toma cuidado com esse peixe. Não, vermelho. Aí, não, esse não é o olho de cão, não. Não? Você tira no alicate, solta, que a escama dele corta. Isso aí, tá certinho. Aí, é isso que eu te falei, ó. Que é pequeno e brigador, ó. Xaré olhuda. Você vai ver o tamanho dele. Aí, olha, olha a linha, olha a linha, olha a linha, amor. Olha a linha, amor. Coloca a linha. Isso. O pinarinho pegou contra. Saco. Aí, tá bem na manhã. Pevão, hein? Ah, levou um porradão. Cara. É. Pevão pode ser até um flecha, viu? E ó, a linha sempre perto do barco, porque se ele for pular aqui, ó, eu consigo pegar no passaguá se escapar, entendeu? Se deu porradão, pelo jeito ali, eu acho que é um badejão, viu? Não. Cioba, ó que da hora. Cioba bonita, hein? Olha, cioba linda, mano. Aê! Opa, ó amendoim. Ó, levanta ela aí. Esse é um peixe difícil de pegar, hein? Tem um pouco. Cadê o alicatinho? Aí mostra aí pro pessoal ver o peixe, ó. Camarão flex. Vira de lado aí. Aí, ó, pessoal. Me torna, né, bicho? Show de bola. Aí, ó. Esse ó, bona linda, hein? Ah, vixe, nossa, hein?